Olá, pessoal. Minas Rural está no ar e você vai ver no programa de hoje. Obras em Paracatu contribuem para a revitalização do Rio São Francisco. E você tem problemas de carrapatos aí no seu plantel? Então fique atento na dica técnica sobre a maneira correta de se fazer o banho carrapaticida. E na receita a gente revê uma bela costelinha ao molho de laranja e mel. O Velho Chico, Rio da Integração Nacional, pede cuidados. E o governo de Minas Gerais, por meio do programa de revitalização de sub-bacias do Rio São Francisco, tem realizado desde 2008 uma série de obras e intervenções com o objetivo de garantir águas abundantes e saudáveis ao longo da bacia. Em 24 de outubro foram entregues obras em Paracatu, região noroeste do estado, que beneficiam o Ribeirão Santa Isabel, afluente do São Francisco e principal manancial de abastecimento da cidade e região rural ali do município. São bacias de captação de enxurradas, terraços e outras intervenções que vão garantir oferta de água no Ribeirão e alívio na crise hídrica que tem afetado a população. O Rio São Francisco, conhecido como Rio de Integração Nacional, atravessa 5 estados e 521 municípios. Durante os últimos tempos, o Velho Chico, como o rio é popularmente chamado, vem sofrendo as consequências de uma degradação ambiental preocupante, que inclui o assoreamento dos corpos d'água e do leito principal, além de processos erosivos e a redução do volume de água. Como parte do projeto de revitalização do Rio São Francisco, o governo de Minas inaugurou na semana passada obras no município de Paracatu. O governador Romeu Zema, a secretária de Agricultura Ana Valentim e o diretor-presidente da Emater, Gustavo Laterza, participaram de uma solenidade na Associação de Desenvolvimento da Comunidade Soares. Agricultura e preservação caminham juntos, não dá para dissociar. E o que nós estamos fazendo aqui, com certeza, será o primeiro passo e o exemplo para centenas de outras bacias que nós ainda temos no estado e que já foram, de certa forma, degradadas e que precisam passar pelo mesmo processo. A recuperação do Ribeirão Santa Isabel, aqui em Paracatu, município que fica na região noroeste de Minas, inclui várias obras. Entre elas estão a construção de 800 bacias de captação de enxurradas e mais de 100 quilômetros de terraço, o que facilita a infiltração da água, diminuindo a erosão do solo. A Emater Minas teve participação destacada na iniciativa. A empresa cuidou da elaboração do projeto, cujos recursos da ordem de R$ 500 mil vieram da Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e do Parnaíba, Codevasf, e do Governo do Estado por meio da Secretaria de Agricultura e Prefeitura de Paracatu. Estão sendo aplicados aqui na bacia do Ribeirão Santa Isabel cerca de R$ 800 mil. Então nós concluímos essa parte e ainda restam a construção de estradas ecológicas. E para o ano que vem também haverá cercamento de nascente e também cercamento de vegetação ciliar. O rio Paracatu é um dos principais afluentes do rio São Francisco. E as obras realizadas trarão benefícios diretos para o Ribeirão Santa Isabel, um de seus contribuintes que tem grande importância para o município de Paracatu, porque abastece não só 60% da população da cidade, mas também beneficia mais de 100 agricultores da região. Hoje está chovendo muito pouco e aquela água infiltrada, ela vai nascer no rio e vai abastecer o rio aonde vai ser beneficiada toda a população de Paracatu. As bacias de captação, as curvas que foram feitas aqui na propriedade, isso vai ser muito importante para a gente, porque vai segurar um pouco da água, da chuva, né? E ajudar na captação das águas, das nascentes, né? Leni Severo Gomes Oliveira é uma dessas agricultoras. Em uma propriedade de 52 hectares, ela cria gado de leite com uma produção de cerca de 150 litros de leite ao dia. De acordo com Leni, a escassez da água já é uma realidade na região
E as obras vão ajudar bastante. É, inclusive, eu tenho uma represa lá que ela secou todinha, da onde eu tirava a água, né? Então, eu tive que buscar outras formas de pegar água para me fornecer para o meu gado, né, para os animais. Então, eu creio que vai ajudar bastante. No mesmo dia, o governador Romeu Zema também participou da inauguração da nova sede da Unidade Regional da Emater em Unaí. A Unidade Regional da Emater atende, além de Unaí, outros 13 municípios na região noroeste. O município de Unaí é destaque na produção de soja, com uma produção de 330 mil toneladas do grão plantados em uma área de 110 mil hectares. A cana-de-açúcar tem produção de 880 mil toneladas em mais de 80 mil hectares. O milho, o feijão e o algodão também são produtos cultivados em Unaí, que ainda se destaca na bovinocultura leiteira, com um rebanho de cerca de 40 mil vacas, que produzem 116 milhões de litros de leite ao ano. O governador Romeu Zema destacou ainda a importância do trabalho da Emater no estímulo à produção agropecuária no estado de Minas Gerais. E nós estamos querendo descomplicar a vida de quem produz. Na parte tributária, com menos legislação acessória, na parte ambiental, com mais agilidade. E temos também um trabalho da Emater que é exemplar. E queremos que a Emater seja mais atuante do que nunca, que ela realmente é que leva aí o conhecimento para o produtor rural. E a gente confere agora como se comportaram os preços dos produtos no mercado agropecuário. A saca de 60 quilos do milho preço líquido ao produtor no sul do estado ficou entre R$ 39 e R$ 45,00. Na região central de Minas, entre R$ 42 e R$ 50,00. A saca de soja no sul de Minas ficou entre R$ 79 e R$ 81,00. No Triângulo Mineiro ficou em R$ 80,00. A saca do feijão carioquinha no sul de Minas foi cotada entre R$ 135 e R$ 165,00. Na região central, entre R$ 120 e R$ 130,00. Já a saca de café tipo 6, no Alto Paranaíba, ficou entre R$ 400 e R$ 410,00. No sul de Minas, entre R$ 380 e R$ 407,00. Já na Zona da Mata, o preço oscilou entre R$ 370 e R$ 375,00. A arroba do boi gordo, preço líquido ao produtor, foi negociada na região central de Minas entre R$ 150 e R$ 165,00. E no Triângulo Mineiro, entre R$ 164 e R$ 168,00. O quilo do frango vivo com ICMS foi vendido por R$ 3,40. E o quilo do suíno sem tributos por R$ 5,40. Você, pecuarista, tem problemas com carrapatos aí nos seus animais? Então segura a mão só um minutinho, porque depois do intervalo tem dica técnica para aplicação correta, eficiente de carrapaticida. É num minutinho. O carrapato é há muito tempo um dos principais inimigos da pecuária aqui no Brasil. Esse bichinho se reproduz com uma facilidade tremenda, cria resistência aos tratamentos e causa prejuízos enormes aos produtores de carne e leite. Levantamento da Embrapa Gado de Corte aponta que a pecuária perde até 3 bilhões de dólares, mais de 12 bilhões de reais por ano devido ao carrapato. E o banho carrapaticida é o método mais utilizado para combater esse problema, mas nem sempre o seu preparo e a aplicação são realizados da forma correta. E para acertar no alvo e colocar um fim para esse vilão na pecuária, fique atento então às orientações da nossa dica técnica de hoje. A dica de hoje é como controlar o carrapato. E eu gostaria de chamar a atenção que o carrapato é uma das piores doenças que tem no gado de leite. Portanto, ele é difícil de controle,
a gente tem que conviver com o carrapato, porque ele também é um transmissor de plasmose e precisa da presença dele para que os animais tenham anticorpos contra essas doenças. Portanto, isso é uma das coisas que mais dificulta esse controle desse carrapato. Então, hoje nós vamos dar algumas dicas como banhar de forma adequada os animais para que a gente obtenha um bom resultado no controle desse carrapato. Aqui, o mecanismo que nós utilizamos aqui na Embrapa para fazer esse banho ser eficiente seria utilizando uma caixa d'água e um mecanismo trabalhando com a bomba com dois registros para que mantenha a pressão adequada para que molhe o animal com os bicos de banho carrapaticida. E para isso eu tenho esse mecanismo que nós estamos vendo aqui, que facilita muito a vida do produtor rural, evitando esforço físico para que eu tenha uma pressão adequada na ponta desse bico para que eu tenha um banho mais eficiente nesses animais. Olha, o operador para fazer o banho carrapaticida de uma forma segura, ele deve usar os EPIs. Um EPI para um banho carrapaticida consiste de um macacão em que ele utiliza botas de borracha, ele utiliza uma calça e um jaleco próprio de manga comprida impermeável, porque isso para não haver contato do medicamento com a pele desse operador. Além disso, ele tem um boné que vai proteger a cabeça dele, óculos de proteção e máscara. Isso é muito importante para que ele não tenha contato com o medicamento, né? E para isso também, para complementar esse EPI, use luva, porque a luva também é onde ele vai manipular esse frasco e pode cair o medicamento, ele estaria protegido desse medicamento em relação à sua pele. Para esse recipiente que nós temos aqui na Embrapa Gado de Leite, ele é de 310 litros, mas esse recipiente ele é mais ou menos de acordo com o tamanho do rebanho. E o que eu tenho que fazer? Utilizar o medicamento diluindo de acordo com a bula, de acordo com o fabricante, para que eu tenha uma diluição eficiente, para que eu tenha uma eficiência no meu banho que eu vou dar nos animais. Bom, colocado o medicamento no recipiente já com água, aí sim, aí eu vou ligar essa bomba para que essa cauda comece a se homogeneizar. Eu deixo ela funcionando por uns 5, 10 minutos, o suficiente para ter uma garantia de homogeneidade na cauda que eu estou preparando. Observe bem, uma vez ligada a bomba, nesses controles de registro que eu falei anteriormente para vocês, vai com uma tubulação por baixo aqui até as mangueiras em que serão dados os banhos. O banho no animal, onde é que vocês observam o seguinte, é sempre interessante você começar o banho de baixo para cima para que haja uma eficiência no molhar a pele desse animal. Nós temos que levar em conta que o bovino ele tem uma oleosidade natural e difícil de molhar esses pelos e essa pele. E, portanto, se ele for com a pressão adequada desses bicos de baixo para cima, a gente consegue molhar com mais eficiência essa pele. Porque o importante não é só molhar o pelo, é molhar a pele. E banhando esse animal, sempre banhando a parte de baixo primeiro, inclusive a barriga, entre pernas, entre úbere, da forma com que ele está fazendo ali assim, ó, debaixo do peito do animal lá, olha, lá onde é que ele está indo agora no momento, está sendo bastante eficiente, para depois a gente ir para o corpo do animal. E o animal deve ser banhado desde a ponta do rabo até a ponta do focinho, inclusive dentro da orelha, que é um nicho muito grande de carrapato que fica ali. Não só ali, como nas entrepernas. Esse carrapato é que mantém a população do carrapato na pastagem. Portanto, quando eu fizer esse banho, sempre de baixo para cima, eu vou ter uma eficiência maior no molhar a pele e pelo desse animal. Então, todas as vezes que nós formos banhar, prestar atenção nisso, que é para que eu tenha realmente a certeza de que eu molhei adequadamente esse animal. Bom, pessoal, nós já vimos como é que a gente, aqui na Embrapa Gado de Leite, a gente banha com carrapaticida. Vocês viram esses animais como foram banhados, as técnicas que nós utilizamos da bomba, uma bomba elétrica que facilita bastante a vida da gente, as pessoas com os uniformes adequados para poder fazer
esse banho. Isso é uma coisa muito importante, que muitas vezes nas propriedades a gente não vê o pessoal preocupado com esse tipo de equipamento de proteção individual, né? Os EPIs. Isso tem que estar consciente de que isso é uma coisa muito interessante. E eu gostaria de chamar a atenção o seguinte, então é muito comum a gente ver, muito mais comum a gente ver um banho carrapaticida feito na bomba costal do que com esse tipo que nós estamos utilizando aqui na Embrapa. Eu tenho uma recomendação, ou chamar a atenção melhor seria, para a bomba costal pelo seguinte. Eu, com a bomba costal, eu devo gastar em torno de 4 a 5 litros da cauda para banhar um animal adulto. Então, se você já, alguém já botou uma bomba costal cheia nas costas, já viu como é difícil isso. Então, é muito difícil você banhar um rebanho acima de 20 animais com a bomba costal e ser um banho eficiente. Por isso que a nossa recomendação é que ponha uma bomba elétrica, que você não tem esse esforço. E você faz uma coisa gastando até um pouco menos do que os 5 litros, mas você vai ter mais eficiência. Isso é uma coisa muito interessante. O outro banho que também é bastante eficiente para isso seria os banhos purom, aquele que a gente bota no lombo. Mas, por favor, não faça purom em casa, igual o pessoal compra o carrapaticida, quer misturar no óleo de cozinha e utilizar. Eu já vi morrer animais por causa disso, tá? Então, isso não é uma coisa recomendada. Aquele óleo é próprio para isso, deve ser utilizado dessa maneira. Então, mais uma vez, recomendando que um rebanho acima de 20, 30 cabeças, vocês ponham uma bomba elétrica para que ajude vocês na eficiência desse banho carrapaticida, para que tenha um controle desses parasitas que são dos mais difíceis da gente conviver. Bom, gente, depois de ter visto a técnica aqui de banho, eu gostaria de chamar a atenção para mais um detalhe que é dos mais importantes. É o teste carrapaticida. Você pode, para que esse banho seja eficiente, quanto mais garantia da eficiência do medicamento que você tiver, mais sucesso você vai ter na propriedade. Para isso, você faz esse teste com os carrapatos e, se você tiver alguma dificuldade, consulte o técnico da Emater. A Embrapa faz isso aí de forma gratuita e o técnico da Emater vai te orientar de forma que você colha esse carrapato e mande para o laboratório e depois de 30 e 35 dias você vai receber um resultado com o medicamento mais indicado para os seus animais. Mas eu gostaria de chamar a atenção também para o seguinte, um teste desse que foi feito para uma determinada propriedade muitas vezes não serve para a propriedade do vizinho. Então, não se engane. Toda vez que tiver dificuldade, chame um técnico da Emater, ele vai te orientar de acordo com a técnica que você deveria utilizar. E não aproveite o resultado do vizinho. O técnico da Emater vai te ajudar. Olha, aí na última dica do especialista, ele fala da importância de se fazer o teste de sensibilidade dos carrapatos para escolher o produto adequado para usar com seus animais. Isso é fundamental. Só para ter uma ideia, no mundo, os cientistas já identificaram mais de 900 espécies de carrapatos e eles ainda podem criar resistência aos produtos. Então, melhor mesmo é fazer o teste para ter uma ação mais eficiente. A gente faz um intervalo rapidinho no próximo bloco. Tem receita de costelinha ao molho de laranja e mel, uma delícia. A Semana Internacional do Café está chegando. Vai ser entre os dias 20 e 22 de novembro no Expo Minas, aqui em Belo Horizonte. E a Secretaria de Agricultura iniciou um processo de credenciamento de startups que vão poder usar a infraestrutura do estande do governo de Minas Gerais lá durante a semana. Em parceria com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, o projeto tem o objetivo de reunir ali as startups que têm soluções tecnológicas já finalizadas e implementadas com potencial para trazer impactos positivos para a cadeia produtiva
produtiva do café aqui em Minas Gerais. Podem participar desse credenciamento as startups constituídas por pessoas jurídicas. Os interessados têm que preencher um formulário específico no site da secretaria www.agricultura.mg.gov.br até o dia 11 de novembro. A Semana Internacional do Café é um encontro entre cafeicultores, torrefadores, classificadores, exportadores, empresários, baristas, enfim, toda a cadeia produtiva, além dos apreciadores, é claro. O evento é realizado desde 2013 aqui em Belo Horizonte, a capital do maior estado produtor do grão do Brasil. E chegou a hora gostosa do programa. Hoje temos no prato uma costelinha ao molho de laranja e mel, acompanhada de purê de abóbora e farofa de castanha de caju. Fala que não te deu água na boca aí só de ouvir o prato. Confere os ingredientes. Para preparar a carne, 1 quilo de costelinha suína, suco de uma laranja, 1 colher de sopa de mel, 3 colheres de sopa de molho de soja, 1 colher de sopa de mostarda, 1 colher de café de colorau, 1 colher de café de cúrcuma, 1 colher de café de tomilho, 1 colher de café de páprica picante, 2 folhas de louro, 1 cebola picada em pedaços médios, pimenta do reino a gosto, sal a gosto e 4 dentes de alho picados bem miudinhos. Para o purê, 600 gramas de abóbora moranga, azeite para regar as abóboras, 1/2 xícara de leite, 1/2 xícara de requeijão cremoso, 1 colher de sopa de manteiga, 1 colher de chá de gengibre em pó, 1 colher de chá de canela em pó, sal e pimenta do reino a gosto. Para a farofinha, 200 gramas de farinha panko ou farinha de mandioca torrada, 200 gramas de castanha de caju triturada, 1 colher de sopa de manteiga, sal e pimenta do reino a gosto. A primeira coisa, gente, nós vamos iniciar colocando as abóboras no forno. Abóboras com casca. Nós vamos colocar ela no tabuleiro. Vamos regar o azeite nas abóboras. Forno médio, por mais ou menos 30 a 40 minutos, dependendo do forno. Enquanto as abóboras estão no forno assando, nós vamos dar início ao preparo da costelinha. Nós vamos utilizar um saco limpo e colocar todos os ingredientes da costelinha aqui dentro. E depois que massageamos bem com o tempero, nós vamos reservar, colocar na geladeira de um dia para o outro. E agora, nossa costelinha ficou de um dia para o outro na geladeira com os temperos. Nós vamos abrir o saquinho e com todo esse líquido direto para a panela de pressão. Não precisa adicionar nenhuma água, é só o molho mesmo que nós fizemos anteriormente. Nós vamos tampar e vamos deixar, depois que apitar a panela de pressão, 15 minutos. Agora nós vamos preparar a nossa farofinha de castanhas. Nós vamos acrescentar 1 colher de sopa de manteiga. Vamos acrescentar a castanha, nossa farofinha panko ou a farinha de mandioca torrada. Nós vamos mexer até ela ficar bem torradinha e crocante. Nós vamos acrescentar a pimenta a gosto e sal a gosto. E está pronta a nossa farofinha de castanha. Agora nós vamos começar a preparar o nosso purê de abóbora. Nós vamos acrescentar 1 colher de sopa de manteiga. E agora nós vamos acrescentar a nossa abóbora que foi assada, tirada da casca e passada na peneira. Vamos envolver a abóbora aqui um pouquinho na manteiga. Agora nós vamos acrescentar o leite. Vamos mexer para dissolver a abóbora
Agora nós vamos acrescentar a canela em pó e o gengibre em pó. O requeijão. Agora, para finalizar, o nosso purê de abóboras, nós vamos colocar sal e pimenta a gosto. Está pronto nosso acompanhamento da costelinha. A costelinha ficou pronta, tiramos da panela de pressão. E agora nós vamos finalizar o nosso prato. Chegou a hora da gente experimentar o prato, né? O prato pronto, ele vai bem com um vinho tinto e bom apetite. O Minas Geral está acabando, mas a gente continua em contato a semana inteirinha lá pelo site www.emater.com.br. .mg.gov.br. Lá você vai ter todas as edições do programa, acesso ao plantão técnico, tirar suas dúvidas e mais notícias do universo da extensão rural. Nos acompanhe também pelas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook da Emater e também no canal do YouTube do programa Minas Rural. E se puder, faz a gentileza, se inscreve no canal, deixa um comentário para a gente saber a sua opinião, se vocês estão gostando e a gente poder produzir sempre o melhor conteúdo. Até a semana que vem. Tchau!